Uma criança de 2 anos precisará ser submetida a uma cirurgia após colar um dos olhos com super bonder enquanto brincava em casa. De acordo com a família de Sofia Gabrielli, foi um momento de desespero muito grande ao se depararem com o incidente. O caso aconteceu na última quinta-feira em Ceilândia, bairro do Distrito Federal. De acordo com Lia Lucena, madrinha da menina, Sofia pegou o tubo da cola em cima da mesa e sujou-se com ela. Ao tentar se limpar, a criança grudou os dedos e também o olho direito. A mãe dela, Nayane de Souza, disse ao Metrópolis que iniciou os primeiros socorros lavando a área afetada. Na sequência, ela levou a filha às pressas para o hospital de base do Distrito Federal, onde foi orientada a seguir lavando os olhos da menina, desta vez com água morna e Coca-Cola. Sofia não apresentou melhora e foi novamente encaminhada a uma outra unidade de saúde, mas sem sucesso. Um oftalmologista que soube do caso se propôs a realizar a cirurgia na criança de forma gratuita. A pré-candidata à presidência do MDB, Simone Tebet, afirmou que caso a sua candidatura não chegue ao segundo turno das eleições, escolherá estar no palanque que defende a democracia. De acordo com seu posicionamento, isso indica que ela pode apoiar o ex-presidente Lula para o Planalto. A sinalização do eventual apoio a Lula fica clara diante do histórico de posicionamentos da senadora, que ganhou ascensão durante a CPI da Covid. Ela já disse que o presidente Jair Bolsonaro, abre aspas, namora com o autoritarismo, fecha aspas. E em entrevista ao Estadão em dezembro de 2021, quando questionada sobre suas opiniões sobre o petista e o atual presidente, a parlamentar afirmou que a única coisa diferente é que um é democrata e o outro não. Contudo, Tebet afirmou que acredita na possibilidade de crescer nas pesquisas até outubro e chegar ao segundo turno. Nesta segunda-feira, uma equipe da Polícia Militar realizava rondas em uma região de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, quando abordou um veículo que saía de uma casa apontada como suspeita de distribuição de entorpecentes por testemunhas. No interior do automóvel estavam dois homens no banco da frente. No banco traseiro, uma menina de 4 anos, filha do homem que dirigia o carro. De acordo com o registro policial, as autoridades mantiveram a menina afastada durante a revista. Porém, em um determinado momento, ela se virou para um dos policiais e perguntou, abre aspas, "Vocês estão procurando isso, tio?", fecha aspas. Ao policial, a menina entregou um embrulho que continha uma pedra de pasta base de cocaína embalada em plástico filme. Os oficiais ainda encontraram um papelote de substância análoga à cocaína no interior do veículo. Os dois homens foram presos em flagrante. O avião do jogador de futebol Neymar Júnior precisou fazer um pouso forçado em Roraima nesta terça-feira. A aeronave saiu dos Estados Unidos com destino a São Paulo e sofreu uma pane no para-brisas. O pouso aconteceu para evitar problemas com pressurização, de acordo com o Globo Esporte. Além do atleta, estavam no avião a namorada dele, Bruna Biancardi, a irmã dele, Rafaela Santos, e alguns amigos. Neymar, que defende o Paris Saint-Germain, está de férias e viajou por algumas cidades dos Estados Unidos. Ele vai aproveitar os últimos dias de descanso no Brasil antes de voltar para a França. Gleice Correia, empresária e ex-Miss Brasil Continentes Unidos em 2018, morreu nesta segunda-feira após 2 meses em coma por complicações de uma cirurgia nas amígdalas. A modelo tinha 27 anos e estava internada em Macaé, no Rio de Janeiro. Gleice realizou a retirada das amígdalas no final de março. No início de abril, quando já estava em casa, ela apresentou uma hemorragia sendo encaminhada ao hospital. Logo depois, a modelo sofreu uma parada cardíaca, ficando em coma desde então, sem atividade neurológica. A ex-Miss frequentava a Igreja Arca em Macaé. Seus pastores, que intercediam por sua recuperação, lamentaram a perda. O perfil do Concurso Nacional de Beleza fez uma homenagem à Miss.